Vamos imitar o Fedex. A gente tem que fazer Mas toda enquete. ABC, ABC, toda criança tem que ler e escrever. ABC, ABC, aí, tudo manda uma morte pra EP. Sério, como é que se faz? Uma morte Vinícius, bom dia. Oi. Uma calculadora? Sim. Você tá pegando. Ligo ela de preferência ou não precisa? Tá, liguei aí. Tá. De casa. Começa com 3, então vou digitar 3 vezes no meu telefone. Ah, tá. Tá, 3, 2, 1. Tá, digitei. 3, 2, 1, 9. Tá, digitei aí. Ah, precisa dizer qual é. Ah, tá. Então eu vou pensar outro telefone, tá? Pode ser? Tá. Aham. Uhum. Vezes 80. Mais 1. Vezes 250. Tá, somei aí. Que eu já tinha somado antes, né? Tá, diminui, e aí? Fumar um som que vai fazer. Sim. Tá, deu 3 do número gigantesco. 3, 2, 1, 9. Olha que incrível, cara. Como é que você descobriu isso aí, seu retardado? O que você acha que tu viu isso aí? Ah, tava pensando. Tá, cara, o Dudu me batendo com a régua aqui, mano. Fala bem louco no esporte. Ó, gente, olhem em filme em casa e vejam, ó. É inacreditável. Você soma vários números e aparece tudo no seu telefone depois. Tá, falou, tchau. Deixa eu ver, tchau.